Salve, salve, nação celeste! Bora para mais um giro de notícias do Cruzeirão Cabuloso? Então já deixa o like e se inscreva para não perder nada que acontece com o maior de Minas, dentro e fora dos gramados. Isso, show de bola, Milton Naves. Voltamos então aqui no Rádio Esportes. O Emerson Pancieri falou sobre esse jogo da primeira fase da Copa do Brasil. Cruzeiro contra o Sergipe lá na Arena Batistão, em Aracaju. Dia 23 de fevereiro, uma quarta-feira, 9h30 da noite. Uma novidade para este ano é que os jogos da Copa do Brasil, alguns terão transmissão de streaming pelo Amazon Prime Video. O torcedor vai ter que assinar mais um canal aí para acompanhar. E esse jogo do Cruzeiro é um jogo exclusivo nesta plataforma que custa R$ 9,90. Agora, o principal pro Cruzeiro é que as cotas da Copa do Brasil são importantes para o clube em tempos de receitas bem reduzidas. Na primeira fase, o Cruzeiro já recebe R$ 1.270.000. Se avançar R$ 1.500.000, então a classificação diante do Sergipe vale R$ 1.500.000. Nos dois últimos anos, o Cruzeiro acabou sendo eliminado na terceira fase apenas da Copa do Brasil. Detém aí o posto de maior campeão da competição, é o hexacampeão da Copa do Brasil. Sobre hoje à noite, a concentração começou pela manhã. Jogadores, neste momento, terminando o almoço na Toca da Raposa 2. À tarde tem o lanche, depois o jantar de jogo, a preleção do técnico Paulo Pessolano. E uma hora antes da bola rolar, vai sair a escalação. Devendo o Paulo Pessolano continuar com esta ideia do rodízio, preservando os jogadores ainda em meio que em ritmo de pré-temporada, então um ou outro com um desgaste um pouco maior. Domingo a partida foi 11 da manhã lá em São João del Rei, então vamos aguardar se ele vai promover a estreia mesmo do Matheus Bidu. Na lateral esquerda, Maicon, Adriano e Pedro Castro devendo ficar como opção no banco de reservas, já que estão voltando da Covid-19. E o Cruzeiro segue no mercado. Uma informação da Itatiaia: Carlos Auski, praticamente descartado, deve ir mesmo para a Hungria. A gente antecipou aqui que ele tem uma proposta do futebol húngaro e, ao que tudo indica, o River vai conseguir vender, não por aquele valor, por um valor menor. O Cruzeiro descartou desde o primeiro momento fazer investimento. Se fosse por empréstimo, contrataria o Carlos Auski. Mas, repito, a informação que a gente tem é que ele está bem próximo de acertar com a Hungria. Aí vamos ver o que, que o Pedro Martins, diretor executivo de futebol, a comissão técnica do Pessolano, vai encontrar no mercado. Fernando Canezinho, meia, muito próximo de ser mais um reforço para a temporada. O zagueiro Oliveira, finalizando os detalhes também para ser anunciado. Cruzeiro vai se movimentando para encorpar este elenco do comandante uruguaio. E aí, torcedor? Temos vídeos todos os dias sobre o maior de Minas, então ative as notificações, deixe o like e se inscreva. E é claro, deixe sua opinião abaixo. Até o próximo vídeo e fui!